Olá, sejam bem-vindos. Sou Anderson Silva, do canal Clube do Ônibus Antigo, e trago para vocês algumas fotos da CDT Transportes, da cidade de Novo Hamburgo, no Rio Grande do Sul. Alô, amigos do Rio Grande do Sul, um grande abraço para todos vocês e também um grande abraço para todos os amigos motoristas. Não achei nada relacionado à sua história, infelizmente. Se vocês conheceram essa empresa e sabem se ela está em ativo ou se já está extinta, deixe aqui nos comentários. Infelizmente, essa empresa possui poucas fotos na internet. Então só achei 6 fotos dessa empresa para vocês. Muito obrigado, fique com Deus e até o próximo vídeo.